Fala rapaziada, boa tarde, tudo bom? Frontal do A50, fiz a troca da frontal do A50 aqui, que é a 3050 com aro, entendeu? Original. E fui fazer os testes de alto-falante e ele tava roncando um pouco, entendeu? O alto-falante tava um pouco ruim e resolvi fazer uma pesquisa e tal sobre pra não entregar pro cliente assim. E eu percebi até de cara que, tá vendo, ó, aqui ó, a original do cliente não tem um recorte, já essa aqui tem, que essa aqui pega, né, no A30 e no A50. E quando você colocava o alto-falante aqui, né, o alto-falante não funcionava muito bem. Fiz uma pesquisa aqui e comprei esse papel aqui, ó, papel EVA, EVA, sei lá qual é o nome. Comprei, recortei aqui, encaixei aqui, coloquei o alto-falante, funcionou certinho, direitinho, normal, entendeu? Porque ó, ficou retinho e ficou show de bola, tá vendo? Funcionou certinho. Aí, pra quem tiver aí alguma dúvida ou algo assim, acontecer com a mesma coisa com vocês já sabem, né? Só colocar um papel EVA aqui, valeu?